bem-vindos ao programa Quem Sabe Soma e Ganha. Estamos aqui mais uma vez para dar prémios. Preparem os vossos telefones para fazerem as chamadas através dos números 646-2008 e 646-2011. O prémio para esta semana é um tablet de Kleber Moreira Fonilha. Para ganharem é simples, só responderem certo as questões do dia. E hoje temos as seguintes perguntas. Primeira, qual é o menor país do mundo? Segunda pergunta, qual é o idioma falado no Egito? Quem mais chamadas fizer e responder corretamente às questões, ganhará 5 mil escudos de saldo da operadora Unitel T+. Liguem agora para os números 646-2008 e 646-2011, porque as respostas só são válidas através das chamadas. Repito as perguntas. Primeira, qual é o menor país do mundo? Segunda pergunta, qual é o idioma falado no Egito? Estamos aqui deste lado à vossa espera pelos números do telefone. Tome iniciativa imediata sempre. Chamem e respondam, porque a sorte estará mesmo do vosso lado. Um beijinho e até já!